Olá, galera. Aqui é Apolo que fala mais uma vez. Apolo Ravi, né? Vamos lá. Vamos entrar aqui e hoje, dando continuidade ao curso, vamos criar, editar, melhor dizendo, editar a página de bloqueio, ou seja, quando a pessoa não pagou a mensalidade, passou aí de seus 15 dias e ela não pagou e você quer cortar aquela pessoa, né, pessoal? Então, vamos lá, vamos fazer essa página agora no Dreamweaver. Isso mesmo, pessoal. Vamos abrir o Dreamweaver aqui e vamos usar a mesma página de aviso. Atenção, aviso. Vamos botar atenção, você está bloqueado. Atenção. Vamos botar maiúsculo, sua internet está bloqueada. Ok? Bloqueada, isso mesmo, bloqueada porque você não pagou, seu safado. Caro usuário, encontra-se em nosso sistema uma fatura que não foi paga. Favor entrar em contato conosco. Pode deixar essa mesma mensagem. Só que aqui em cima eu já botei aqui, atenção, sua internet está bloqueada. Vamos salvar, né? Salvar como? Salvar na área de trabalho aí. Bloqueio. Minúsculo, né, pessoal? Bloqueio. Bloqueio. Tá ok. Criei essa página aí. Dê um like na videoaula se você gostou. E assista a próxima videoaula, porque ela vai ensinar como colocar esse bloqueio aí pro pessoal. Entendeu? E o que que eu vou pedir para você? Dê um like na videoaula. Inscreva-se no meu canal aí no botão de inscrito aí embaixo, em cima, não sei. Depende do modelo que vai estar o YouTube aí, que eu não sei como é que vai estar o YouTube. E na descrição do vídeo, se você quiser encontrar meus contatos, vai estar lá todos os meus contatos: e-mail, Skype, telefone, site. E pessoal, não deixe de acessar meu site, porque lá vai ter videoaulas que você não vai encontrar no YouTube, tá ok? Um abraço a todos, seu grande amigo Apolo Ravi. Um grande abraço a todos vocês!